essa aqui é a Honda CB900F. É da mesma linha daquela da nossa CB400, a brasileira, né? Ela, ano 82. Dois anos depois que foi lançada a CB400 no Brasil, aquele cereja, muito gostoso. Apesar dessa ser quatro cilindros e a nossa brasileira dois cilindros, as similaridades são incríveis, pelo menos é o que eu me lembro. Posso estar enganado, é óbvio, fazem tantos anos que eu não ando na 400, né? Mas essa daqui, por exemplo, a posição de pilotar, a gente segura certinho, ela é similar à da 400, é gostoso o barulho. Novamente, quatro cilindros com dois cilindros paralelo, mas o barulho é igual, sei lá, pode me xingar, né? Pode ser que não seja, na minha cabeça é, mas não tenho o que errar essa moto, tá toda original, nunca mexi nela. O estado tá apenas conservado. Eu peguei ela num estado americano aqui. Onde eu peguei? Peguei na Kentucky. Fui buscar em Kentucky e o cara vendeu porque a mulher dele falou que não tinha mais espaço na garagem, tinha um carro e tal. Mas é isso aí. CB400, a mim. É isso aí. CB900 for. É, 1982. Até mais.